E é do porquinho. E é do porquinho. E tem o cabecê. E tem o brinquedo. E se não pudesse pegar. O chuta a sua minha mãe. A gente é porquinho, mas essa vida. E é do pintinho. Coelhinho da Páscoa que traz. Então canta você. Coelhinho da Páscoa. Então canta você. Canta com ovo na mão. O coelhinho da Páscoa e pra mim. E o ovo das árvores. Que linda! Canta de novo. Coelhinho da Páscoa, pra mim. O ovo das árvores. Vai cair. O ovo das árvores. A baleia é a missa da sereia. Vai ficar tonta. Três. Tanto você tá dizendo, faca de homem. Eu sou o homem, eu sou a mulher. Eu sosseguei. Ontem foi. E a pedia, a dona Gabriela, seu dedo. Eu baixei. E você? Se me botando, é tão pau vencendo. É tão desbalada. É tão pau vencendo. Vou ficar. Dividir. E agora somos 3, 4, 5 e você quer dizer pata de hoje. A partir de hoje. Eu sou o homem, eu sou uma mulher. Uhul! Uhul! Tô me amando. Que linda! Oh, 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 oh. E o meu coração chorou. Oh, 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 oh. Que pena que acabou. Oh, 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 oh. E meu coração chorou. Oh, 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 oh. Dá tchau. Tchau. Beijo.